ali na direita. Terceiro corredor. Ali na direita? Ali, ó. À esquerda, à esquerda. Olá jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 013. E hoje, galerinha, viemos aonde? Shopping da Moca Plaza, mano. Para o encontro de carros clássicos e raros, mano. Você não entra nem como carros antigos, porque, galera, meu, a primeira vez que eu vim nesse rolê, eu me surpreendi, mano, porque eu vi carro que eu nunca tinha visto na minha vida antes, mano. Pra você ter ideia. E hoje não é diferente, pelo contrário. Tem até mais do que da vez que eu vim, mano. Se liga. Caraca, doido. Ó. Então vamos começar logo por ali já mesmo. O Susquetão vendendo, muito louco também, ó. E o bom, né, começar agora cedo, é que não tem som. Dá pra meter o louco. Deixa eu ver se eu consigo pular essa grama. Vou pular. Ó. E aí? Deixa nos comentários abaixo aí se vocês já tinham visto isso. Que louco, mano. Ó. Lindo, mano. E já sabe, né, galerinha? Ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificação, coloca na opção todos. Pra dessa forma a gente consegue estar sempre trazendo conteúdo diferenciado pra vocês. Já deixa um likezão aí no vídeo pra fortalecer, né, daquele aí. Se eu não me engano, eu gravei esses dois aqui, ó. Cê é louco, é top demais, mano. Olha aí. Chique, né, mano? Louco, daqui a pouco eu tirar uma foto. Olha a rodinha. Olha a rodinha. Da hora, mano. O lugar aqui é da hora, mano. É Instagramável, né? Que agora é a moda da vez. E é isso, galerinha, o rolezinho só tá começando. Eu peguei alguns carros na entrada pra vocês. Se pá, eu vou voltar pra lá. Ainda não é certeza, ou se não, vou gravar os carros parados aqui pra vocês, fechou? Esse aqui eu também, se pá, eu já gravei, ó. Louco. Daqui a pouco tirar aquelas fotos, né, que eu não sou bobo nem nada. É. Tem muito carro, mano. O Bianco lá também eu já gravei. É, daqui a pouco a gente... Aquele azulzinho também eu já gravei na Avenida Europa, no postinho da varanda, pra ser mais exato. Eu vou tirar... Vou tirar algumas fotos aqui, galera. Daqui a pouco eu volto gravando pra vocês, demorou? Esse vídeo aqui eu vou ter que fazer compilado, porque senão não dá pra gravar tudo. E marcha. Bom, jovens, troquei o aparelho aqui pra poder gravar aquele vlogzão da hora pra vocês de todos os carros. Porque no outro eu vou confessar, mano, passou de 5 minutos, meu, já não vai mais. E esse aqui não, esse aqui pode gravar 21 horas e vai direto pro computador e eu consigo editar pra vocês. Então, sem enrolação, bora mostrar os carros aí. Só vamos. Daquele jeito. Passar um pouco rápido, tá, galera, pro vídeo não ficar muito longo. E lembrar que no dia de hoje eu ainda vou gravar outro evento. Beleza? Então, vamos de boinha. Muito carro, né, mano? Top! Cê é louco. Olha esse Fordão chique. Caraca. Jaguarzão muito louco também. Eita, mano. Você tá doido. Vambora. Isso aqui eu já tirei uma foto. Aqueles, né, mano, que eu vi que é muito diferenciado, né, mano. A gente já vai lançar pra capa. Aí o Bravo aí, agora entrando na frente da minha filmagem. Mas ele começou primeiro, mano. Isso aqui é como eu falei pra vocês. Eu filmei lá no postinho da varanda. Ó, Jefinho, Bravo. E aí, jovem? Ó. Caraca, isso aqui também tá louco, hein. Aqui dá uma foto monstro, hein. Já vou parar por aqui mesmo, hein, galerinha. Olha só. Só agora a luz do céu dá uma baixada aí. Continuando, galerinha, gravei um Reels lá pro meu Instagram, @fiote013. Se você ainda não me segue, já segue lá, @fiote013, e marcha. Continuando aqui, ó. É louco, mano, eu tô... Ó, caraca. Aí sim. E os outros vindo ali, ó. Ó.
confessar pra vocês que eu já me perdi um pouco. Eu tava ali, já fui pra lá e eu já tô ofegante, corri pra caramba. Mas é muito carro top pra gravar. Então vamos de levinho, devagarzinho, que a gente consegue. Demorou? Só o Zequitrão. Olha, tô falando pra você. Acho que eu falo, mano. Saí sem tomar café, moiado. Só uma garrafa eu tomei, só. Cadete SL GS, pra quem é preta, tá, bebê? Lá de São Bernardo. Mãozão muito louco. Esse aqui eu já gravei lá na BR Mauá. Ai, que louco. Chique no último. Se você quiser ver o vídeo desse carro acelerando, galerinha, só pesquisar aí, ó. Carros antigos aqui na playlist do canal. Você vai ver o bravo, mano. E também tem reels dele lá no nosso Instagram. É bonito demais, né, mano? Ó. Olha esse trampo, galera. E aí, fio? E aí, jovem? E aí, jovem? Tô com o dono do bravo aí, ó. Esse é monstro, hein, galera? E ó, fez o convite pro filhote entrar. Ah, não, eu não aguento. Nossa, aquele. Olha isso aqui, galera. Cê é louco, aqui é um show à parte, mano. Dá licença, jovem. Vai lá, senta aí. Ai, que lindo, mano. Nossa, cara, se você puder segurar só pra mim me imaginar aqui dentro assim, ó. Aí, ó, tá filmando, né? Caraca, galera, aqui o filhote ficou nojo, fala sério, mano. Ai, que lindo, mano. Você tá doido, velho. E aqui é sensacional demais. Pra tirar uma foto. E aí, jovens? E aí, da hora? Se liga, galerinha. Vai vendo. Nossa, que é top demais, mano. Dá licença. Ó. E o motorzão, galerinha? Tá? Zero. Ó. Deixa o like. Aí, galerinha. Fizemos a exclusiva do Opalão aí do André. Logo mais vai estar lá no canal pra você conferir. E agora eu vou continuar. Valeu, cara. Deus abençoe, mano. Tamo junto. Aí, ó. É lindo demais, galera. Só aqui fiquei uma hora, galerinha. Não tem jeito, mano. É paixão demais. Fiquei até sem chão. Mas bora gravar os outros carros. Aí, ó. Ó. Caraca. Fordão Zeca. Dá licença, valeu. Vambora. E é muito carro, galerinha. Passar rápido pra vocês. Ó, só cor, ó, só corcel ali. Os corcelzinhos aqui também, ó. Top, né, mano? BM. É carro que não acaba mais, galera. Ó, o Bianca que eu já filmei, ó. Essa aqui também, se eu não me engano, já filmei. Também é linda aqui, ó. Chique no urto. Aí, galera, não aguentei, tive que parar aqui, ó. Ó o motorzão, velho. Ó. Chique demais ou não? Top. E a interna? Zero. Costura, o banco da costura. Top demais, né? Ó, chique. E as costuras do banco? É zero demais, né, galera? Ah, que lindo, mano. Chique. E a carroceria? Nova, nova, nova. Ou não, vermelho. Palinho, Cadete, Voyageão 4 portas, 2 portas, gol quadrado, sério, louco.
Fusquetão zero também aqui, ó. Chique, né, mano? Outro Opalão aqui, ó. 4.1. Chique hoje. Ah, e algumas peças vendendo aqui, ó. O Fordão. Top, hein? Ó, esse aqui eu acho muito louco também, ó. Chique, ó. Turbina aqui também. Da hora, né? Fusquetão. Da hora. E aqui, galera, o projeto. Não sei se ele vai estar no primeiro ou no segundo vídeo. Aí, ó. Ele aí, ó. Caraca, mano. E bom, jovens, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Caraca, doido. Isso aqui não, vou ter que voltar ali. Tava encerrando o vídeo, mano. Vocês podem ver, não tem jeito, né? Caiu um pé d'água agora, galerinha. Tive que correr aí pra dentro do shopping. Não queria ir pro shopping, né, mano? Domingão. Mas eu fui forçado, né? Galera, na boa, mano. Tô indo ali pra encerrar esse vídeo, porque... Olha isso aqui, cara. Ela já tá em cima da carreta pra ir embora. E, né, não sou bobo nem nada. Eu vou gravar pra vocês. Se liga. Nossa, mano.